Olha bem aqui ao lado, e o sinal escrito, Libras escrita, e ali ao lado, isso é escrito I. Uma mão, o oração está assim, a outra assim, e a movimentação é essa. E o de baixo as mãos estão assim, e a movimentação é essa. Assim. Então isso conectado fica assim e assim. Mas assim é o I. Português tradução. Olheira. Né? Outras palavras? Não, olheira. Aí você pensa, olheira? Isso aqui, ó, essa parte do sinal se aplica ao I. Tem a madeira, o pau é colocado na olheira assim, ó. Nesse formato, então a mão está representando os paus empilhados. E aqui o coco foi colocado, viu? Então, mas isso é para ir. Lá numa casa, está muito frio, então lá tem a chaminé e embaixo uma poeira. Vai todo mundo ali e se sentando na poeira. Também lá no mês de junho tem a festa junina, assim. Nessa festa junina tem uma poeira, coloca uma poeira e as pessoas vão circulando a poeira, assim. Entendeu? Então, legal. Isso é poeira. Vamos!